E aí, galera do canal, beleza com vocês? Galera, eu estou muito satisfeito por vocês assistirem meu canal, viu? Beleza? Aí, vocês que não se inscreveram, sejam bem-vindos ao canal. Vocês que já se inscreveram, compartilhem com os amigos. Hoje eu vou fazer um videozinho aqui bem rapidinho para vocês. Para vocês que usam moto, vocês verem como é que faz, viu? A sua moto apresentar esse defeito aqui, você saber como fazer, beleza? Ó, é o freio. Quando você pisa no freio traseiro, ele fica muito fundo ou fazendo barulho. Eu estou com essa 150 aqui, ó, 150 2001, beleza? Honda CG 125. 150 melhor, perdão, pessoal. Ela tá piando. Você pisa no freio, ela faz barulho e trava a roda, beleza? Aí eu vou arrancar aqui e vou mostrar para vocês como que se faz, tranquilo? Vou dar uma paradinha aqui para mostrar para vocês como fazer. Aí, galera, você vai pegar uma chave 22, ó, 22 milímetros, beleza? Aí vai tirar aqui, ó, vai soltar o freio, porque na realidade esse barulho que faz e travando é sujeira. Você vê que o cliente anda muito, não tá sujo, anda muito no barro, na estrada de barro. Aí ele acumula entra muita terra por aqui, poeira, essas coisas, água, agora no inverno, principalmente, né? Aí você vê que tira, ó. Vai tirar o eixo, né? Tirar a roda fora. Que é fácil. E é perigoso cair, pessoal, viu? Você pisa no freio assim, urgente, assim, ele trava, a roda fica travada, ela sai arrastando, é perigoso um acidente com você. Aí se a sua moto estiver assim, se você não souber fazer, você leva no seu mecânico de confiança aí na sua cidade, que ele vai fazer o serviço para você, beleza? Olha, ó. Vou dar uma paradinha aqui que chegou um cliente, viu? Outro. Aí, galera, continuando, eu parei por causa de uma paradinha, por causa chegou um cliente na oficina, entendeu? Chegou um cliente aí, tem que parar. Olha, ó, ela fica pregando aqui, ó, você vê que tá nova a lona de freio, ó, aí fica fazendo barulho. Tem umas marcas de lona de freio que elas fazem barulho, sim, mas tem outras que não. Essa aqui tá originalzinha, né? Ela tá zerada, ela. Mas é assim mesmo. Aí o que faz, ó? Você vai tirar ela fora. Você vai dar uma sopradinha para vocês verem como é que sai o pó. Ó. Vendo esse pozinho? Ó. Ó. Aí aqui você vai lavar com gasolina ela. Deixar bem limpinha. Vai colocar um pouco de óleo aqui nesse eixo, ó. Pegar um óleozinho, vai colocar um óleozinho nela. Isso aqui é só uma demonstração, ainda vou lavar, olha como é que fica macia, ó. Entendeu? Vai passar uma lixa aqui, ó. Uma lixa grossa uma lixa, que número é essa lixa aqui? Uma lixa, deixa eu ver o número dela aqui. Uma lixa de ferro, 40, 50, beleza? Vai passar aqui, ó, na lona de freio. Aí passa na outra. Só tirar esse pó. Beleza? Aí vai. Ó. Esse pauzinho aí é que trava. Você vai vir aqui, ó. Vai dar aqui, ó, o pó aqui dentro. Olha, aí você vai passar nela também. Faz um barulho, fica travando. Pronto aí, galera, ó. Aí vai dar uma sopradinha, ó.
Aí pronto, só colocar de volta no lugar. Colocar de volta no lugar, regular o freio. E é isso aí, acabou. Travar, fazer barulho, beleza? Então galera, eu vou postar esse vídeo no canal Hernandes Mecânico de Moa. Se inscreve aí, dá um likezinho, compartilha com os amigos. E continua assistindo o canal, gente. Para o canal crescer, beleza? Então, um abraço para vocês.